Dá de eu ver. Cadê o pato? Depois de muitas lágrimas, choro, mingau, mingau. Lago de Caracaranã. Que tá coçando o quê? Guilherme! Do cara, cara. Vai, faz o relato aí, o que tu quer dizer? Eu não quero falar não, eu quero só que filme aí. Tá joia. É pra fazer um ponto mal feito, né? Laranjadinho, tronco. É, vamos tirar o olho. Peraí. Olha uma cobra.